la muñamala, la muñamala, la muñamala, y bota fora, si Dios grita, o chao, mi bandido, sumabo. La muñamala, la muñamala, la muñamala, y bota fora, si Dios grita, o chao, tu desgraciado, sumabo. Eu vou seguir alguma fase. Quando eu compro um bom cama para a edita, eu iria posso requerir a italiana dormir já não bastante, cara acorda. Amanhã para comprar forinha. Eu faço donete de noite tudo. Amanhã para amanhã eu tomo termo. Se o cara tem termo, não dá o termo. Eu tomo termo, eu pus sumo, é marano olhado, é de 150 francos. Eu faço donete, eu carrego na cabeça. Vai na porta desse carro de trabalho, onde é que está trabalhando ele, vou firmar lá. Vou carregar a donete e pegar termo do sumo. Não vai na donete de Mingueira Mendonça, não vai na donete de Mingueira Mendonça. Para tudo que te se vê como é que está dando nada com a do babi de donete. Não pensa agora aquilo que não passa. Se vim que resolvi nada até, toquei me escava. Outro ministro também manda dar um outro conselho que não vai fazer. Obrigado. É como andam fiança na boa. Único que eu tenho homem que me sinto em que lepsil. Se lepsil, lepsil é mais pior. Vai se caur trabalho. Que nem assim, Mário cara lepsil. Mário. Não, Mário cara lepsil. Obrigada, pô. Qualquer coisa na liga, eu conto. Não, obrigada. Não, pera não comer. Não. Não, vai. Qualquer coisa na liga, eu falo. Como que não passa lá. Está bom. Assim, pronto, não é fácil. Esse cara, Alex. Trabalho de semana ali, tem que... Está fazendo do... Só mas não tem manga de trabalho, né? Então marca a audiência aqui que o senhor dá. Ah, sim, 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 sim. Obrigado. Mas sobre como a comissão falou, que hora é a de semana? Eu fico ali, na bati documentos que não falou. Bem acaba de dormir, agora dele para a polícia, agora só 8 horas. Comissão, quase agora que não paga em que hora é a mas como o pateta não, ou não treina não para ser o pateta? Patrão, anda, esse cavalo de minhar que não vi na rua ele colocaram nele. Mas como eu gostei de mim? Minha minhar. Não. Voz de tal igual, voz parcina. Não. Sinti só. Minha minhar, a minha diretora geral, minha minhar, a minha donete que sumo. Patrão. Donete que sumo de minhar e mar, Mendonça, donete que sumo.
patrão, a mim puxa uma boa ligação, eu vou rir dentro do que eu ligo ainda falou de dinheiro. Não, não é de consumo, de dinheiro, Mário. Não é de consumo. Credo. Mas por que é nome que não mantém a turma na minha cauda de trabalho e serviço? Ninguém é mais Mendonça. Li. Não. Para baixar a minha postura. Se comi bem boa postura, baixar, eu não sei como assim, mas vou ficar aqui na casa. Mas o que faltou? Não, faltou. Quer comer? Canto dia, porque eu quero ganhar a fera. Cada cuji não faz 5 meninos. Que o dono é de gosto, tem um nome turco que mantém de Mendonça. E tem, sim. Hein? E tem. E tem. Apo se kakure ba unguza kumalinya kao di servisu. Nagdao.